das vidas, tá ligado? Ah, eu tenho que dar o foco aqui. Ele cai. Beleza? Eu? Aí. Beleza, pessoal? Então agora a gente vai ficar com a segunda palestra, que é de Geometric Deep Learning, com o Coutinho e o Oz. Valeu. Bom, boa noite, pessoal. Obrigado pela presença de todos. Obrigado pela organização do evento, de ter nos proporcionado essa oportunidade de compartilhar com vocês um pouco sobre esse conceito. Eu gostaria que alguém que já viu sobre isso ou trabalha com isso, levanta a mão. Então, mas eu sei que sim. Então, ótimo. Nosso objetivo hoje é fazer apenas dar uma pincelada sobre esse tema. A gente não vai entrar na matemática por trás dos conceitos. É basicamente fazer uma apresentação dos conceitos fundamentais, fazer alguma exemplificação de problemas que podem ser aplicados a essas técnicas, e o objetivo é que no decorrer da apresentação que a gente desenvolva a intuição por trás desses conceitos. Então, uma apresentação: meu nome é Roberto Argenta Coutinho, eu sou bacharel em ciência da computação, recentemente concluí um curso de pós-graduação. Sou cientista de dados na unidade de negócio de Personal Systems, na HP, há aproximadamente 9 anos. Entrei como engenheiro de software, mas há aproximadamente 2 ou 3 anos eu sou cientista de dados. Aqui estão meus contatos, LinkedIn, meu e-mail, caso vocês queiram entrar em contato comigo. E agora eu vou deixar o meu colega se apresentar também. Bom, boa noite, pessoal. Meu nome é Olisson, eu também trabalho na HP aproximadamente 2 anos. Eu tenho graduação em Ciência da Computação pela Unipampa, de Alegante, e mestrado em Computação pela PUC. E aqui alguns contatos também, quem quiser entrar, falar comigo, ficar à vontade. Tá, vamos. Bom, vou falar um pouquinho sobre Deep Learning, só para dar uma introdução sobre o assunto que a gente vai falar. Bom, com o crescimento computacional, a evolução do hardware e a disponibilidade de dados para construir aplicações, seja em visão computacional, processamento de áudio e trabalho com texto, Deep Learning cresceu nos últimos anos, se tornando uma tecnologia muito madura e sendo aplicada, não só estudada não só na academia, mas também por empresas no mundo todo. Então, isso se dá ao fato de que Deep Learning e abordagem de Deep Learning são capazes de extrair padrões consistentes nos dados em cada tipo de aplicação que são executados, fazendo com que tarefas de Deep Learning sejam um estado da arte na maioria dos problemas relacionados à visão, áudio ou processamento de texto. Pode ir para frente. Bom, em linha geral, as redes convolucionais, a gente vai focar em redes convolucionais, uma vez que muitas das aplicações voltadas à geometria, elas estão relacionadas à imagem, então a gente vai focar em redes convolucionais. Bom, basicamente uma rede convolucional, ela tem como entrada uma imagem, no caso de classificação de imagens, em 2D, e ela tem um conjunto de layers. As convoluções, seguido por pooling, em alguns casos, dependendo do tipo de arquitetura. A cada convolução são gerados feature maps e é usado o pooling para fazer downsampling em cima dos dados. No final, esses feature maps, eles são plugados em uma fully connected, que pode ser uma MLP, e um softmax para gerar a predição e para fazer o treinamento dentro do problema que eu estou trabalhando. Tá? Tradicionalmente, as redes convolucionais, elas são definidas para trabalhar no espaço euclidiano, 2D, tá? Tendo 3 propriedades fundamentais: a invariância, onde cada objeto, falando da imagem, cada objeto, ele, independente se ele é shiftado numa determinada imagem ou ele tem uma rotação em uma determinada input, ele é considerado como o mesmo objeto. A composicionalidade,
Uma vez que as redes convolucionais elas têm várias layers, várias camadas, e essas camadas criam uma hierarquia de features. Então, e os filters eles são localizados no espaço, que permite que essas redes elas sejam estáveis a deformações. Então, se entre uma imagem, entre um objeto ou outro existe uma deformação, as redes neurais, as convolucionais no caso, elas são capazes de não serem sensíveis a esses casos. E essas três propriedades a gente está trazendo uma vez que a gente quer adotar esse tipo de propriedades também em objetos 3D e quando se trabalha com grafos. Então, são desafios dentro quando se aplica geometria e em dados não euclidianos, então por isso que a gente está trazendo esse ponto assim para vocês. Bom, embora a Deep Learning seja muito útil e resolva muitos problemas relacionados ao espaço euclidiano, muitas aplicações, muitos campos de pesquisa, eles trabalham com dados que são intrinsecamente não euclidianos. Algum deles pode ser relacionado a dados de redes sociais, imagens do cérebro, sistema de recomendação. E uma das motivações da gente estar trazendo isso aqui é exatamente a possibilidade de se trabalhar de forma mais natural com os dados, uma vez que eles não fazem parte do plano euclidiano. E naturalmente, devido ao grande volume que essas aplicações geram, é natural que se pense em usar machine learning também para trabalhar com dados não euclidianos. Bom, eu vou falar um pouco sobre euclidiano e não euclidiano. Só para conceitualizar esses dois espaços. Basicamente, a geometria euclidiana ela define um espaço 2D. A gente aprende nas técnicas de machine learning, principalmente na machine learning convencional e nas técnicas de inteligência artificial, que num plano cartesiano 2D a gente tem medidas de similaridade e dissimilaridade, ou as distâncias. Nesse caso aqui, a principal distância é a distância euclidiana, que nada mais é do que uma linha reta entre dois pontos num plano 2D, mas também a gente tem outras medidas de similaridade, como a cosseno, a Manhattan, a Jacquard, Mahalanobis, entre outras. Mas todas elas são num plano euclidiano, ou seja, num plano 2D. Entretanto, vamos distinguir o que é euclidiano e não euclidiano. Um pedaço de papel é um plano 2D, onde a gente consegue traçar uma linha reta entre dois planos. Entretanto, quando a gente sai desse plano 2D e vai para um plano 3D, isso aqui se chama deformação por Riemann, proposto em 1854, que traça exatamente como que a gente consegue trabalhar as medidas de distância num plano que não é 2D, ou seja, num plano 3D. A principal característica disso é que quando tu define linhas paralelas num plano 2D e tu deforma ele para uma esfera ou para uma hiperbólica, naturalmente elas vão se torcer e inevitavelmente em algum ponto elas vão se cruzar. Seja numa esfera, ou no caso de uma curvatura positiva, ou seja também numa hiperbólica, uma curvatura negativa. Então, basicamente, isso é a distinção entre um plano e o outro. Geometric Deep Learning busca aplicar técnicas de redes neurais convolucionais, especialmente no plano não euclidiano. Esse aqui é o George Friedrich Bernhard Riemann, que é praticamente o criador da matemática não euclidiana. O estudo dele foi baseado em cima das séries de Fourier. Ele definiu a superfície de Riemann, que pode ser pensado como uma versão deformada do plano complexo, que é como eu mostrei aqui.
Ele nasceu em 1826, morreu em 1866, na idade de 39 anos, e a nacionalidade dele, alemã. E basicamente, quando a gente fala em não euclidiano, a gente tem dois tipos de representações. A primeira representação, a mais simples, na minha opinião, são os manifolds, ou objetos tridimensionais. Essa representação, ela é também um grafo, só que diferente dos grafos, esses grafos aqui, eles têm uma característica peculiar, que é, entre os nodos e as arestas, existe uma semântica por trás. Existem propriedades, tanto nos nodos, como nas arestas. As técnicas de Geometric Deep Learning tentam exatamente trabalhar em cima desses dois grandes domínios. Ok, mas a gente já sabe como a gente faz convolução em imagens 2D. Basicamente, a gente tem uma imagem, a gente aplica um kernel, esse kernel ele é deslizante, e a partir daí ele vai extraindo as características da imagem. Entretanto, como é que a gente consegue fazer isso? Qual é a matemática por trás que nos possibilita fazer isso num plano 3D, como por exemplo isso aqui? Observem que aqui a gente tem deformações do plano, ou seja, a matemática euclidiana não pode ser aplicada para fazer convolução em espaços tridimensionais. Diretamente. Então, a pergunta que fica nessa nossa apresentação é, ok, como é que a gente consegue utilizar toda a tecnologia hoje que já foi desenvolvida para redes neurais convolucionais para conseguir fazer convoluções em objetos tridimensionais de forma que a gente consiga fazer a convolução e extrair todas as características dentro de um objeto tridimensional? E agora eu vou deixar para o meu colega desenvolver. Bom, similar ao que o Roberto tinha comentado, a grande diferença entre uma convolução ocorrendo num plano 2D e num plano num espaço não euclidiano é a forma como os filtros, o kernel percorre uma imagem. Se a gente for pensar na... Qual que é? Liga a luz aqui. Aqui. Tá. Se a gente for pensar nesse primeiro exemplo aqui, onde a gente está falando de 2D, ele foi pensado tradicionalmente para trabalhar em 2D. Mas, se a gente for trabalhar e querer explorar um objeto 3D, como uma face, um manifold, por exemplo, a CNN tradicional ela não vai capturar a curvatura e as diferenças geométricas que existem entre uma face e outra. Um exemplo, por exemplo, é do reconhecimento de face em gêmeos. É um exemplo. Bom, esses aqui são meus filhos. Esse aqui é o Marcelo, não, o Murilo e o Marcelo. É difícil. Pra mim também é difícil. Pai, né? Tá em 2D aqui, eu não... O Murilo e o Marcelo, aqui o Murilo e o Marcelo de novo. Normalmente as fotos que a gente posta, elas vão para o Google Drive, para o Google Fotos, e existe uma classificação automática do Google. Em mais de 50% ele erra. As sugestões são normalmente erradas entre o Marcelo e o Murilo, mesmo eles estando um pouco maiores, com 3 anos e meio, as classificações são erradas, eles não têm a mesma geometria facial. O Murilo é um pouquinho mais fofinho em relação ao Marcelo, ele tem um cabelo curto, ele tem as diferenças, a gente reconhece por ter a convivência, né? Mas tudo mais. Sutis. Mas elas são muito sutis para quem não conhece eles. Então, a intuição por trás das redes neurais aplicadas à geometria 3D é exatamente isso. É a gente poder capturar esses objetos 3D e poder fazer um processamento que identifique de forma adequada essas diferenças na composição da geometria de uma face, por exemplo, se a gente for pensar em face recognition. Bom, falando já diretamente de geometric deep learning, existem alguns challenges, alguns desafios que são em aberto, existem artigos que já evoluíram no sentido
melhorar essa adaptação das convoluções para 3D. Entretanto, muitas approaches têm sido feitos em diferentes domínios, exatamente porque ainda existem questões em aberto. Bom, então o objetivo principal é estender uma rede neural, as técnicas de rede neural para grafo e manifold, aplicar em dados não euclidianos filtros locais e conseguir extrair uma estrutura hierárquica dentro desse espaço não euclidiano. Outra questão é como se define a composicionalidade. Nas convoluções em 2D, a gente já sabe como isso ocorre. Entretanto, existem várias evoluções na pesquisa em Geometric Deep Learning que mostram exatamente as limitações das abordagens iniciais e como isso tem sido trabalhado. Tanto a questão da composicionalidade como a questão da complexidade em se processar grafos que têm bilhões de objetos que criam grafos que são gigantescos e que podem ter uma complexidade bastante alta para ser processado. Então, eu vou falar um pouquinho sobre a distância geodésica, que assim como a distância euclidiana, elas vêm exatamente para suprir exatamente a distância mais curta entre dois pontos em um plano deformado. Então, aqui está um exemplo dela. Aqui é o exemplo de uma distância euclidiana, ou seja, uma reta entre dois pontos, mas quando nós estamos num plano tridimensional e existe a deformação da superfície, a gente necessita uma outra forma de calcular essa distância. Então, nesse caso aqui, a distância geodésica, ela é a mais utilizada. Existem algumas outras, mas principalmente a distância geodésica é utilizada exatamente para tentar capturar a menor distância entre o ponto A e o ponto B. Falando um pouquinho sobre os tipos de domínio, né? Em termos de grafos e representação do conhecimento, principalmente, isso aqui é um grafo fixo. Nesse caso aqui, cada nodo representa uma entidade e a aresta representa um relacionamento, sendo que ambos podem ter propriedades específicas entre eles, deles. Já no caso dos shapes 3D, eles também utilizam as estruturas de grafo, mas não existe as propriedades. É apenas a utilização de polinômios exatamente para fazer a composição tridimensional dos objetos. Então, são dois grandes tipos de domínios que a Geometric Deep Learning trabalha. Especialmente a grafos, ela é um pouquinho mais complicada, porque existem características dos relacionamentos e das entidades que algumas técnicas de convolução de grafos são mais assertivas em extrair as características comuns desses relacionamentos. Dentro do Geometric Deep Learning existem alguns problemas relacionados a como eu crio meus inputs, como eu converto a minha estrutura tabular lá com features e colunas tradicionais para o contexto de um grafo, né? Por exemplo, o primeiro problema está relacionado à estrutura do domínio. Então, eu preciso ter um conhecimento sobre meus dados e saber como eu quero processar esses dados, ter um conhecimento de que tipo de grafo eu vou querer construir e que tipo de informação que eu vou ter nesse grafo para poder submeter essa estrutura para uma rede neural, que é só um exemplo. E a segunda parte do problema, esses problemas eles estão bem correlacionados. Entretanto, o segundo relacionado aos dados, primeiro a estrutura e o segundo aos dados. Ele está mais relacionado com a questão do tipo de informação que eu vou colocar, que tipo de features eu vou colocar nos nós e nos vértices do meu grafo. Então, aqui só um pequeno exemplo, onde eu tenho nos nós pessoas e eu tenho informação de gênero, de idade, enfim, e nos vértices eu tenho
o tipo de amizade que eu tenho, se a gente for pensar numa rede social, se é amigo, não é amigo, enfim, e a frequência que existe de relacionamento com a outra pessoa. Então, esse é o tipo de problema que se deve ter um conhecimento grande sobre como eu quero resolver meu problema, para poder ficar mais clara a forma como eu vou construir o meu grafo e que tipo de resultado eu quero extrair. Uma vez que, se eu definir features que elas não são muito apropriadas entre as entidades, eu posso ter um resultado bem diferente daquilo que eu... Em teoria de grafos, é uma área bastante ampla. Existem diversas propriedades para os grafos, então é uma área à parte. A gente só está pincelando aqui essa representação de grafos, mas quem tiver interesse, é uma área bastante, bastante interessante, principalmente para aqueles casos dentro da empresa de vocês, onde existe a necessidade de criar a representação de um conhecimento específico de domínio. Bom, agora a gente vai passar para falar um pouco sobre como aplicar Deep Learning em objetos 3D. Existem diversas abordagens, algumas até a gente não trouxe porque são várias, mas a gente tentou trazer algumas que são as mais conhecidas ou que aparecem mais entre os artigos que a gente leu. Algumas delas atuam no plano no espaço euclidiano e outras no não euclidiano. A primeira que a gente vai mostrar é relacionada a multiview. Outra é a volumétrica, que estão no plano euclidiano, e depois a gente vai falar um pouco sobre point cloud e surface. Okay. Aqui é só um exemplo de uma aplicação que busca modelar um objeto 3D usando uma estrutura até adicional da rede convolucional. Então, basicamente, eu tenho um dataset de objeto 3D e são tirados várias views, várias fotos de várias posições, várias poses de um mesmo objeto, tentando simular toda a estrutura do objeto para jogar dentro de uma rede e conseguir fazer segmentação ou classificação de um objeto 3D. Isso é uma forma de tentar representar, sem tanta complexidade, o que seria um geometric deep learning, mas sem utilizar a parte da geometria. Então, inicialmente, o que é feito? Cada um desses views serve de input para a rede convolucional e são aplicadas convoluções em cima de cada um desses views. Depois é feito um view pooling, fazendo o elementwise, max pooling, através desses views de cada objeto. Depois é aplicada uma segunda rede convolucional, produzindo para detectar descritores em cima dos shapes. Tá? E por fim, depois de ter sido aplicadas essas duas redes convolucionais, é conectado os feature maps para uma MLP e são geradas as classificações em cima de cada objeto que serviu como entrada. Bom, a gente tem algumas conclusões, embora a gente não esteja falando de geometria, aqui a gente traz alguns pontos que são positivos e negativos em relação a se aplicar, a se, digamos assim, fazer uma alusão do que seria um reconhecimento de um objeto 3D, mas tratando ele como 2D, na verdade. Então, o que é positivo desse tipo de abordagem é que ela reusa a estrutura de uma CNN tradicional, ou seja, a complexidade ela é muito baixa. Ela gera bons resultados, entretanto, é bom abrir um parênteses de que a gente viu um exemplo de um objeto que ele é facilmente reconhecido usando esse tipo de... gerando esse tipo de visualização, mas, entretanto, alguns objetos a gente pode precisar um pouco mais de informação e outros tipos de visões, outros tipos de views, de outros ângulos para poder diferenciar um objeto do outro e poder processar esses objetos. Não é geométrico e ele não é, ele é invariante. Aliás, não é invariante de acordo com o processamento que foi feito. Bom, uma outra abordagem, ela é baseada em pontos. Então, basicamente, os objetos 3D, eles são formados por vários pontos e agora a gente vai falar um pouco sobre o espaço não euclidiano, usando um exemplo dos grafos.
Aqui, basicamente, essa abordagem se chama Dynamic Graph CNN, uma vez que o dataset onde foi aplicado essa abordagem é um dataset de pontos, de objetos 3D com pontos, né, para segmentação. Então, essa abordagem ela pega esses pontos e converte em um grafo para servir de input para a rede neural. E diferente do que a gente tinha comentado, onde a maioria dos casos onde se processam as redes neurais usando geometria em objetos 3D, os grafos eles são fixos. Nesse caso, nessa abordagem, esse grafo ele é dinâmico, e esse dinâmico ele vem porque a cada layer esse grafo ele sofre mudanças, onde para cada nó é analisado os vizinhos mais próximos e é feito uma modificação em cima do grafo antes dele ser atribuído à próxima layer, como se fazendo um subsampling. Então, essa é uma forma de trabalhar com grafos dinâmicos usando uma abordagem 3D. Aqui a gente tem só uma representação do que seria essa arquitetura. A gente vê que nesse exemplo a gente tem esse exemplo do avião, onde o objetivo é segmentar esse avião, é fazer segmentação das partes do avião, e a gente tem a cada layer um ponto vermelho, onde é o ponto inicial de segmentação, ou seja, o objetivo é ter nessa parte amarela aquela parte onde está o ponto, e ele tem que segmentar de forma correta aquela parte do avião. E a gente vê que nesse primeira layer a gente não tem essa segmentação feita, e ela vai evoluindo a acuracidade da categoria da segmentação, até que no final ele consiga identificar de forma mais acurada cada parte. Aqui é legal fazer uma observação, porque a partir do ponto inicial, aqui ele está no corpo do avião, aqui está no primeiro motor e aqui está na asa. A cada convolução, vocês podem perceber que a rede neural vai identificando esse padrão, essa característica, e ela vai segmentando exatamente aqui, por exemplo, na quarta convolução, ela consegue reconhecer a partir do ponto inicial que esses dois grandes objetos aqui são as asas do avião. Bem como também, vocês podem perceber aqui que ela começa mais ampla, depois ela vai especializando até o motor, até que ela consegue identificar as duas turbinas do avião. Bem como aqui também como o corpo do avião, até chegar no resultado final da segmentação. Bom, aqui são os resultados relacionados a essa abordagem que usa grafos dinâmicos. Então, esse é um artigo de 2017, então ele foi teve resultados melhores para o dataset ModelNet em relação a outras abordagens anteriores, em relação, até mesmo aqui a gente tem uma comparação entre uma abordagem que ela usa não usa geometria. Basicamente, o que é feito são submetidos para a rede neural os pontos do objeto 3D diretamente, sem converter para um grafo. E aí a gente tem um exemplo aqui do que foi o resultado para essa abordagem que submete os pontos direto para a rede. Então a gente vê que em relação ao ground truth a gente tem diferenças bem fortes para esses objetos que a gente está vendo, enquanto que a abordagem que a gente está mostrando aqui ela se mostrou bem mais eficiente. A gente observa que a Dynamic GCNN ela é muito mais acurada do que a PointNet. Pode perceber ali um ruído ou até mesmo um erro, né, na segmentação. Então isso foi um ponto de com relação ao nosso ground truth. Bom, por último então, a gente traz alguns exemplos um pouco. A gente gostaria de falar um pouco sobre do approach baseado em surface, que utiliza grafo para representar os objetos 3D, e diferente das outras que podem usar ou não. Então, dentro das formulações de como construir uma convolução utilizando geometria 3D, a gente tem dois métodos principais: um trabalha no domínio espectral e o outro no domínio espacial. Aqui a gente só tem
um ponto para lembrar que é um ponto relacionado ao que o Roberto tinha falado de como a gente representa o manifold para poder fazer o processamento em 3D usando a geometria de Riemann. Só voltando um pouquinho aqui, eu gostaria de comentar aqui uma das propriedades é a isometria. A isometria, ou seja, a métrica, ela é preservada conforme a deformação do shape. Então, nessa representação, se tu dobrar a superfície, a métrica, ela é preservada. A única coisa é que ela tu não pode nem esticar e nem diminuir a superfície. E essas são as propriedades que ela deve manter. Falando um pouco do tipo de convoluções, então, basicamente a base das convoluções 3D, ela é baseada na equação de difusão do calor, originária principalmente das séries de Fourier, que ditam os problemas da condução, da propagação do calor em um espaço, certo? A espacial, a convolução espacial utiliza a distância geodésica, ou seja, ela vai percorrendo toda a camada e vai se adaptando conforme as deformidades da superfície. E a espectral, nesse caso aqui, ela tem dois tipos, ela tem a isotrópica e a anisotrópica. A espectral isotrópica, ela se propaga na mesma velocidade em todas as direções, ou seja, ela não sofre influência de rotação ou translação. No caso do anisotrópico, tu pode ajustar ela para seguir um determinado caminho horizontal ou vertical. E como existe essa deformação na estrutura, ela sofre a inferência da rotação e da translação. Então aqui estão alguns exemplos de como é que... essa aqui é a difusão espacial. E aqui as outras, a anisotrópica e a geodésica. Então aqui está também uma representação no plano cartesiano, né? Então existem essas técnicas. Umas são mais adaptáveis a um tipo de problema, ou seja, para grafo ou para manifolds. E ainda existe bastante pesquisa, pelo menos o que a gente leu bastante é que ainda existe muita pesquisa nessa área. Então, aqui mais um exemplo, né? No caso do manifold, a convolução, o kernel, ele muda o seu formato com relação à mudança na superfície. Aqui vocês podem observar que a convolução ela está ocorrendo entre a cabeça e as orelhas do coelho, e aqui no caso no rabo do coelho. Então isso aqui acaba acontecendo por toda a superfície do objeto, e conforme tu vai apresentando coelhos, então a ideia é que que com essas convoluções a rede consiga aprender as características tridimensionais do objeto. Aqui uma representação utilizando grafos. Na essência é a mesma, a intuição é a mesma, mas na aplicabilidade existem técnicas que funcionam melhor por um caso ou para o outro. Aqui uma característica interessante das redes geométricas, que elas procuram principalmente a correspondência intrínseca entre diferentes shapes, ou seja, na medida que ela aprende que essa parte do meu corpo é o meu peito, e aí apresentado uma outra pessoa com um formato diferente, no caso o Olisson, ela vai identificar que essa parte ainda é o peito, mesmo a gente tendo deformidades do corpo completamente diferentes. Outra propriedade bacana também é que depois que ela reconhece um determinado ponto, no caso aqui eu estou pegando como exemplo a mão direita, que está representada em vermelha, ela, independente da posição que o objeto tiver, a rede vai reconhecer que é a tua mão. Então essa aqui é bastante utilizada, essas técnicas aqui, para reconhecimento de gesto. Bom, aqui é só um exemplo de uma abordagem chamada ShebNet, que é uma abordagem de 2017
onde o objetivo dessa rede é exatamente extrair features localmente, onde que, no caso, é um dos esforços de se aplicar geometric deep learning em grafos ou objetos 3D. Aqui é basicamente só uma motivação para quem quiser olhar e ler o artigo. A gente tem como input um grafo. Depois, a gente tem o processo de filtragem nas convoluções aplicado dentro desses grafos, onde no caso dessa aplicação, por uma questão de localidade e também a redução da complexidade, são aplicados coeficientes polinomiais em cima dessas convoluções no kernel. Depois disso, é aplicado um subsample em cima desses grafos e é conectado a uma fully connected, gerando os sinais de saída. Basicamente, a estrutura ela é similar a uma convolução, a uma rede convolucional tradicional. Entretanto, as mudanças, principalmente, elas ficam onde na parte das convoluções, que nem o Roberto mostrou os exemplos anteriormente do método espectral, e também no pooling, onde ele segue algumas definições que são diferentes do pooling que é feito tradicionalmente num grid, né? Num objeto 2D. Aqui também, aqui basicamente tem um sumário sobre o que existe de bom e o que existe de limitação entre as abordagens baseado em imagem volumétrica, baseado em ponto e baseado em surface. A gente vê que nas que não são euclidianas, aliás, as que são baseadas na geometria euclidiana, a gente tem uma série de problemas que são graves em relação à qualidade e à complexidade dos modelos que são gerados. Quando a gente parte para o espaço não euclidiano, a gente tem pontos que são muito positivos em relação ao processamento 2D. Entretanto, um ponto negativo é que ela não tem operações padrão para serem desenvolvidas convoluções e pooling. Então, isso é um tipo de esforço que tem sido feito em relação à geometria 3D, no sentido de se criar benchmarks para se poder construir aplicações em cima de operações mais tradicionais, digamos assim. Então, ela se mostra eficiente, acurada e tem propriedades de invariância similar ao que já existe nas redes convolucionais 2D, o que torna essas redes convolucionais um sucesso. Entretanto, elas não são simples de serem implementadas atualmente. Bom, aqui a gente tem só alguns exemplos de datasets para quem quiser explorar um pouco sobre objetos 3D. O model net, ele é bastante conhecido, a gente viu, ele é baseado em pontos, a gente viu ele em vários artigos, então ele tem bastante abordagens que utilizam esse dataset. Ele é um dataset com 662 categorias, entretanto tem dois subsets que são menores para poderem serem explorados em testes. Todos eles em formato CAD. Esse também, formato CAD. Um pouco maior, o ShapeNet, serve tanto para classificação como para categorização. Aliás, para segmentação. E um mais recente, que é o ABC Dataset, que ele é apropriado para Geometric Deep Learning. Eu não cheguei a abrir, não cheguei a ver as propriedades do dado exatamente, mas é um dataset que vale a pena explorar por ser baseado exatamente na temática de se aplicar geometria 3D nos objetos tridimensionais. Bom, aqui para finalizar a apresentação, eu gostaria de mostrar um vídeo para vocês. Boa parte dos artigos a gente se baseou em cima de um pesquisador, um cara que já está há bastante tempo nessa área. E como base do resultado do trabalho dele, ele acabou desenvolvendo alguns anos atrás uma câmera tridimensional que foi base do Kinect. Kinect, né? Então ele desenvolveu essa câmera 3D e foi comprar, e a Intel comprou. E aí eu queria... Só das águas. Vou dar um ESC aí, acho que tu vai conseguir achar uma gente para navegar. GitHub. Vou criar ele.
Aonde? Vai no Chrome. Aí abre o Chrome. Tava aberto lá. Volta lá. Clica de novo. Esse cara da computação. Suave, não consegue trabalhar com dados. Aonde? Ali, ó. Na esquerda. Então essa câmera foi desenvolvida por esse pesquisador, comprada pela Intel. E aqui estão algumas referências com a primeira do artigo. Tá, foi pro próximo. E obrigado, pessoal. Quer saber do Dynamic? Isso, a saída dele. A saída, cara, a saída, pelo que eu lembro do artigo, é um grafo que tem um ponto central. Aham. E esse ponto é o que determina aquela região, que é a região da segmentação. Entendi. Que é a partição, no caso, né? Sim. É aquele ponto vermelho, só que na saída do grafo. Tá. E a outra pergunta era se vocês viram os caras aplicando isso no caso de pontos ali, para sistemas baseados em LiDAR, por exemplo. No caso de carros autônomos, né? Pega LiDAR, pega point cloud de diferentes objetos, se vocês chegaram a ver algum trabalho aqui. Cara, eu vi um artigo relacionado à obstrução na via para isso, só que eu não me lembro se ele usa point cloud. Ah. Eu vou dar uma olhada depois de terminar. Não, mas tem esforços em autônomos para Hamilton. Obrigado. Mais alguma pergunta? É um tanto custoso, né? Quando chegar lá fazer algum treino, alguma coisa, muitos GPUs. Não, a gente só trouxe a teoria, a gente não tem nenhuma implementação ainda. A gente estava conversando, um esforço que a gente quer fazer é exatamente pegar algum caso de uso e fazer uma implementação para pôr na prática mesmo. Algumas partes até deve ter pré-treinado, talvez, né? Sim, ali, sim, sim. Dentro das nossas pesquisas a gente encontrou bastante GitHub, assim, com modelo e implementação, com PyTorch, por exemplo. Inclusive com aquelas bases ali, mais clássicas. E, sim, sim. Principalmente a ModelNet ali, tem bastante coisa. É fácil conseguir. Não é assim tão complicado, mas dá uma brincada. Então. É, dá para partir de algum lugar, assim. E já tem bastante pesquisa também de executar isso aqui em GPU. Até pela própria natureza do grafo, se adapta bem a... Se não me engano, o PyTorch lançou uma API, que é a Geometric PyTorch, que tem implementado várias dessas arquiteturas. Então, eu imagino que deve ter o dataset disponível para tu carregar e já aplicar para algum objeto que tu queira para testar, usando já essa arquitetura e o modelo treinado, imagino. Então, já tem material assim bem sólido em relação a isso. Deve ser um MNIST 3D da vida. Tem vários para MNIST. Vocês falaram sobre isso que pode ser usado para redes sociais e essas relações e tal. Tem como dar um exemplo de aplicação disso? Porque isso no grupo vai com uma aplicação. Tem um exemplo, pegando aquele caso aqui, que é o seguinte. Por exemplo aqui, um dos exemplos mais clássicos é o seguinte, ó. Sabendo os teus amigos quem votou nas últimas eleições,
aplicando Graph Convolution Network no objetivo de predizer quem que tu vai votar, com base nos teus amigos. Tem exemplos mais complexos, se tu for a fundo e pensar que cada relacionamento aqui pode ter inúmeras propriedades, inclusive tendo time series aqui, o que a rede vai tentar extrair é as melhores características que vão determinar quem tu vai, nesse caso, em quem que tu vai votar. Tem um exemplo bem específico aqui, eu não sei se tu tem um outro exemplo. Tem um artigo, eu não cheguei a ler todo, assim, mas é baseado em fake news. Então, o que é feito... Então, a abordagem, mais, pelo que eu lembro, assim, que eles pegam informação sobre o que é fake news ou não, as notícias, né? Então, eles buscam no Twitter URLs que dispararam essas notícias, eles consomem um grafo disso aí, e aí eles conseguem... para novas notícias baseado nos tipos de usuários que compartilharam e nas mídias que compartilharam essas URLs, se aquilo é um fake news ou não, usando o grafo e a abordagem geométrica. Vocês chegaram a fazer um artigo aplicando a geometric deep learning para substituir uma ferramenta de elementos de engenharia para fazer uma simulação, tipo uma torção, uma viga, alguma coisa. Eu imagino que tu, tendo o gráfico do objeto 3D, tu consegue botar dentro desse gráfico a relação física que o componente tem com o outro, né? Ou com ele mesmo, tipo, da estrutura, não sei se chegaram a alguma coisa nesse sentido. Interessante, cara, mas eu não, a gente não conseguiu, não chegou a ver um exemplo assim. Acho que a gente ficou naquelas aplicações que são mais relacionadas à deep learning tradicional e acabou não indo para outras áreas, assim. Mas é interessante, possivelmente deve ter alguma coisa. Assim como tem química e outras áreas. Mais alguma pergunta? Não? Então vamos agradecer ao pessoal de novo. Beleza, então, galera. Obrigado pela presença, dos que aguentaram até o finalzinho de hoje. Lembrem de mandar sugestões. Abram um lixo no Meetup com sugestões como essa. Sempre grato. Primeira lá. E nós vamos fazer o possível para tentar fazer mais um encontro este ano, provavelmente em dezembro, né? É a nossa ideia de conseguir fazer. Então, nós vamos bater todos os informados lá pelo canal do Interessa. Por favor, sugestões, qualquer tipo de ideia, assuntos, né? Hoje a gente trouxe palestras que tiveram um cunho um pouco mais do lado acadêmico de pesquisa, mas a nossa ideia também é trazer coisas que tenham mais a ver com ferramentas de indústria. Então, se alguém quer trazer alguma solução, algum caso de uso na Amazon, alguma coisa que está explorando também, é sempre muito bem-vindo. Todos os diferentes assuntos são bem-vindos aqui. Beleza? Obrigado. Valeu, cara. Obrigado. O que você achou da nossa apresentação? Aprendi um monte, cara. Aqui eu estou trabalhando com isso, né? Ah, é.